Olá pessoal, eu já iniciei o vlog dessa terça-feira mostrando que eu fui dar uma caminhada, né? Eu vou ver se eu consigo pelo menos auxiliar em caminhar dia sim, dia não. Quando eu tiver quem fique, né, com as crianças assim, eu vou ver se eu consigo caminhar, porque é muito bom, né? E questão de saúde, né? Eu sei que faz muito bem. Então, gente, aí eu já tô esperando a casa, isso aí já é depois do almoço. Tá, Jennifer e Braia eu já tinha levado para a escola, então só tava a Brenda em casa. E aí vamos dar aquela faxina, aquela geralzinha, né? Hoje vai ser mais uma faxina rápida, lógico, né? A gente demora sempre quando se tem filho para poder levar na escola, pausa para poder dar o almoço, auxiliar com a roupa, né? Com deveres de casa, enfim. Mas hoje eu resolvi fazer uma faxina assim, mais básica, né? Então, gente, vamos lá comigo assistir esse vlog, né? E eu espero que vocês gostem. Então, depois de passar o aspirador em tudo, o que facilita é isso. Na parte da manhã fica meio difícil mostrar para vocês. Eu tenho conseguido arrumar a área e a lavanderia, deixar mais organizada, né? Já deixo aquela parte pronta. Para a parte da tarde eu pegar dentro ali de casa, né? Então, conforme o Brandon acaba ficando na área e os outros dois, como eu falei, ficam na escola, né? Eu consigo então ir agora direto, porque eu tinha o hábito de fazer primeiro nos quartos, né, e tal, mas agora eu consigo ir direto, então eu já passo o aspirador em todos os cômodos, banheiros, quartos, sala, cozinha, e aí depois já venho passando o paninho, tá? Esse meu mopzinho é aquele que espirra água, você aperta, né, e ele sai a aguinha, e aí nessa misturinha ainda tem uma misturinha minha de desinfetante, veja, lavanda, álcool, um pouquinho de álcool, né? Um pouquinho de amaciante e água, tá? Então ainda tem essa misturinha ali, que é o que eu venho passando assim na casa. Então o que facilita é isso, eu passo o aspirador em tudo, depois eu venho passando o pano em tudo, né? Depois de aspirar tudo e passar pano, né, em toda a casa, já tá tudo limpinho por lá. Agora é hora de dar um tapa aí no banheiro. Tô mostrando os produtinhos que eu vou usar. Esse pato eu gosto de colocar e deixar 5 minutinhos aí no vaso, né, e depois eu venho esfregar ele. Enquanto isso eu vou limpar a pia, né, enfim. Então eu vou fazer essa limpeza, já que o banheiro eu lavei na sexta-feira, ainda tá tranquilo, então hoje eu tô dando esse tapa. E vou estar mostrando para vocês o banheiro aí das crianças, mas foi a mesma coisa eu fiz no meu banheiro também, tá bom? Então agora é momento aí, né, de dar o tapas, digamos assim, nos banheiros, e tô mostrando para vocês, tá, o que eu tô usando aí nessa limpeza, nesse tapa aí do banheiro. E quem me acompanha sabe que eu amo cheirinho, né, de eucalipto no banheiro, e esse foi o que eu comprei. Acabou que eu não mostrei no vídeo de comprinhas, eu pulei sem querer, né? E esse aí é o óleozinho de eucalipto. Eu também coloco às vezes umas gotinhas no chão para passar, porque aí vai intensificar, né, esse cheiro, vai ficar um pouco mais forte. E no banheiro eu uso o mop, tá? Aquele paninho eu tenho deixado, aquela misturinha, para casa, e deixei o mopzinho para usar assim na limpeza dos banheiros e lá da área da lavanderia, né? Porque aquele panozinho eu acho bem sensívelzinho, então eu prefiro no piso de casa, que é mais lisinho, né? Já que lá de trás é mais áspero. E também, para não ficar usando no banheiro, eu acabei deixando o mop pro banheiro assim, o que me facilitou também, sabe? Não atrapalha, né? Ficou meio que dividido. Então, às vezes eu só vou limpar o banheiro, eu só pego o mopzinho, né? E aí tô colocando os tapetinhos aí no lugar. Esse tapetinho, gente, eu fiz um vídeo, depois eu vou falar com vocês de compras, né, para o lar, e já essa semana vai estar no canal, tá bom? E fui lavar a louça, porque tinha louça lá para guardar. Enfim, gente, agora bora lavar essa loucinha aí, porque era tão pouquinho, né? E às vezes, mesmo tendo a lava-louça, eu lavo assim, porque é muito rápido. A limpeza no fogão hoje está sendo com aquele lencinho, né, que é um multiuso, e foi o mesmo que eu mostrei para vocês, que eu também usei no vaso, né, no banheiro dele também. E aí geralmente umzinho só eu consigo, quando o fogão não tá muito sujo assim, fazer a limpezinha, às vezes um só no vaso também, que é só, né, para manter assim, ele me ajuda muito, né, esses lencinhos. E eu resolvi passar um lustra-móveis aí em todos os armários da cozinha, porque o lustra-móveis também impede, né? Parece que, como acontece no box que eu faço, parece que cria aquela película, ele também faz esse efeito, né, que eu reparo assim nos móveis, né, nos armários. Então, como eu já venho passando, ele quase não fica. Também eu não sou de fazer fritura, né, assim na cozinha também, né, em casa. E aí agora eu tô passando esse lustra-móveis, a loucinha eu resolvi deixar ali secando sozinha, né, e depois era só guardar. E passar o lustra-móveis aí, né, nos móveis da cozinha, da casa, né? Hoje eu resolvi dar uma passada de lustra-móveis assim, né, nos móveis. Já são 3,5, 3,40, uma coisa assim. Quarto, então, ó, já tá ok. O uniforme sempre fica penduradinho durante a semana. E eu tenho essa roupinha ali pra guardar. Já coloquei cheirinho. Dei um tapa aqui no banheiro. Eu ia colocar o tapetinho, mas acho que eu não vou colocar, não. Né, ó, o box ainda tá limpinho. Aí dei um tapa aqui dentro do vaso. É, tá tudo ok. Aqui tem esse tapetinho novo. É, não vai estar, eu acho que vai estar depois desse vlog. Eu fiz um videozinho de comprinhas para o lar. Uns itenzinhos, né? Esse aqui foi um dos itens. Então, se você não for inscrito, já se inscreva aqui no canal, né? Se você tá gostando desse vlog, para acompanhar os próximos vídeos aí. E provavelmente vai ser depois desse que vai entrar o comprinhas para o lar, né? E aí, esse tapete é um item, né? Para casa que eu comprei. Ó, esse quadrinho aí também. Tá faltando ainda arrumar só a minha cama. Depois que eu buscar as crianças, eu arrumo, ó. Tudo limpinho aqui, o albinho das fotos. Dei um tapa nesse banheiro também. Aqui, ó, já passei minha misturinha, né, na casa. Água maciante e álcool. E o banheiro também, ó. Tudo é ok. Na sala também tudo ok. Tirei pó ali dos quadrinhos, ó, chão limpinho. Hoje eu aspirei, passei um pano, passei lustramóveis nos móveis, né? Hoje eu quis dar uma caprichadinha assim nos móveis. Aqui, ó. Na bancada tá os produtinhos que já deixa eu mostrar pra vocês. E a cozinha tá ok. Esse item também é um novo item aí, né? Que eu comprei pra casa. Eu amei, gente, esse tapete. Amei, amei, amei. Né? Muito lindo. Ele foi numa lojinha dessas de R$1,99, né? Mas lá nesse vídeo vai estar... eu falei o preço, né? O valor deles, tá bom? E aí, gente, eu lavei a louça porque... ó, já limpei o fogão. Tá limpinho. E eu lavei a louça porque tem louça limpa aqui, ó, pra guardar. E aí até guardar, gente, eu não ia poder colocar, né, essa panela. Eu não coloco essa aqui, então eu já lavei os pratinhos, né, que é tão pouquinho. Aí já lavei logo tudo. Fiz uma limpezinha por aqui também. Como eu falei, ó, são 15 para as 4. Então, lá no banheiro eu já mostrei os produtinhos que eu tava usando, né? E esse aqui eu finalizei no meu cooktop, que eu gosto, né? De sempre... passei aquele lencinho que eu mostrei lá, que eu também passei no banheiro. E aí finalizei aqui com o Vidrex. E eu pretendo dar uma limpadinha ali do lado de fora. Eu vou pedir o Brendo para limpar para mim, porque como a piscina tá ali, acaba espirrando e fica umas manchinhas, né? Então, eu vou pedir para ele passar. Tô usando agora esse aqui, ó, lustramóveis de lavanda. É muito mais cheiroso, né? Eu amo lavanda, né? Quem me acompanha sabe. O outro acabou, então já coloquei esse no uso. Álcool e vinagre, né? Pra passar ali na parte do vidro, aqui na bancada, enfim. Eu nem lembro mais onde eu usei, gente. Aqui, ó, também nos assentos. E o vinagre, deixa eu tirar uma dúvida, né? Que vocês perguntam muito do cheiro dele. Gente, é o mesmo cheiro, tá? O mesmo cheiro do outro. E assim, como eu falei, eu tô gostando de usar porque ele é próprio, né? Já que ele vem limpeza doméstica, eu prefiro usar dele. Mas o cheirinho é o mesmo, tá bom? O mesmo cheiro, assim, que eu vejo que tá bastante comentário perguntando do cheiro e eu esqueci de falar. Né? Ele é o mesmo cheirinho do vinagre de álcool, o branco, transparente, né? Aquele colorido, enfim. Né? Aqui atrás tá tudo ok também, já arrumei tudo. Aqui eu arrumo cedo, gente. É a parte que eu lavo de manhã. Ali já tá lavando uma roupa e aí tá lavando os panos de prato, né? Só que eu deixo o pano de prato mais tempo e a toalha não. Aquelas toalhas de... tipo essa aqui, ó, de mesa. Então, quando tiver na última agitação, que aí não precisa entrar de molho, aí eu coloco ela dentro, né? Estendi uma roupinha aqui, as toalhas e, ó, tá tudo ok por aqui, tá? Que mais cedo eu varri. E olha, gente, como eu não tenho manta... eu joguei uma colchinha minha, né, da minha cama, ó, e deu super certo, né? Aí coloquei as almofadinhas e ele é um sofá-cama. Assim, gente, não tem como eu mostrar agora que eu tô também com um pouquinho por causa do horário, eu fico meio apertada, né? Porque eu quero ainda terminar mais algumas coisinhas para poder buscar as crianças. Ele fica em 3 posições, assim, que é sentado. Se você puxar, ele não é de puxar aqui, tá? Ele deita. Se você... fizer assim para trás, aí ele fica mais assim, ó, inclinadinho. E a última, ele fica totalmente deitado. E aí vira uma cama de casal, né? E ele é desse material, ó. que é sintético, tipo da minha cabeceira. Aí ele veio com essa almofada aqui, ó, essa e a outra. Essas aqui eu acrescentei, essa aqui eu já tinha, né, essa aqui é novas. E aí é isso. A gente tá gostando bastante, né, mas depois eu quero ver se eu compro uma manta, né, pra colocar nele. Porque isso aqui é a colcha lá, tá vendo? Ele é todo assim, de sintético que fala, né, e é preto. Aí eu coloquei essa colchinha. Pelo menos, né, no calor, no frio você não sente tanto sentar nesse sofá, mas no calor, assim, incomoda um pouquinho, né? Mas a gente tá gostando bastante, tá? Então é isso, gente, esse é o sofá. E aí agora, graças a Deus, né, aqui atrás já tá tudo prontinho, né? Graças a Deus, tudo finalizado. Olha a cara da pessoa, gente, olha isso, quanta espinha. Não sei o que acontece. Eu vou ver, vou guardar esses produtinhos. Vou ver se tem mais alguma coisinha ali, vou ver se o Brendo tá na rua com os amiguinhos dele. Se ele não for chegar agora, eu mesmo vou passar ali. Quero logo limpar esse vidro pra ficar, depois que eu buscar as crianças, ficar faltando só a cama pra arrumar, né? Então eu vou ver se eu adianto mais alguma coisa e depois eu volto aqui, né, e gravar mais aí pra vocês. Então, eu já resolvi limpar aí o vidro, já que era uma limpeza básica, né, aquilo que eu falei, né, eu venho mantendo, então toda semana eu passo um paninho com limpa-vidros e a porta não chega a ficar aquele vidro muito sujo, né, e com a piscina aí acaba espirrando, né, e tal, às vezes quando chove também, então eu tô fazendo, digamos que uma manutenção. O que estava sujo é ali embaixo, onde a minha porta abre, ali estava bastante sujinho. E já já vocês vão ver que eu também resolvi limpar, né? O vidro aí o Brendo costuma limpar também pra mim, mas ele tava na rua brincando e é aquilo. Tem hora que a gente não vai ficar esperando, né? Então eu resolvi limpar logo e eu precisava limpar esse cantinho ali que eu vou mostrar. Eu peguei um balde, gente, somente com água, tá? Não usei produto nenhum porque é só poeira, cabelo, às vezes uns insetozinhos, né? Acaba caindo e ficando presozinho, tá vendo onde eu tô limpando? Então eu peguei com esse pano úmidozinho. É bom você tá com o baldinho porque vai saindo a sujeira e você vai molhando. Eu tô usando aqueles paninhos, acho que até da Scott, se eu não me engano, que você pode reutilizar, sabe? Você vai molhando, pode reutilizar. Esse, lógico, eu já joguei fora porque ficou bem sujinho assim, né? Ali acaba, como eu falei, é poeira, é areia, vai caindo tudo. O cabelo vai juntando e chega uma hora que você começa a abrir a porta, fica fazendo barulho, ela agarra e quando você vai ver é a sujeira que tá ali, né? Então é uma área assim que a gente acaba meio que esquecendo, né? E tem que também tá dando uma atenção, né? Então toda semana, pelo menos, assim, eu tô sempre tirando ali, né, essa sujeirinha que eu acabo esquecendo de mostrar pra vocês, né? E ficou bem limpinho, né? Se você tiver um aspirador também com biquinho, quiser aspirar também vai dar certo, mas eu prefiro fazer assim com o paninho, que tira bem melhor a sujeira, né? Bora arrumar agora essa cama, né, que eu já tava esquecendo de mostrar pra vocês aí, por isso que a gravação já tá com o lençol quase todo na cama. Arrumar a cama, gente, eu amo cama arrumada, cama finalizada assim, cheirosinha, né, mesmo que já fosse já tipo 5 horas da tarde, acho que já era esse horário, mesmo assim eu quis forrar, eu gosto, porque depois é só tirar as almofadas e quando tá muito frio a gente pega, né, uma colcha, um edredom, mas não tá, gente, tá fazendo bastante calor, tá bem abafado, então esse próprio lençol de cima é o que a gente se cobre, né, então depois é só tirar as almofadas e levantar esse lençol e usar, né, pra se cobrir. E aí eu troquei também as capas das almofadas, quis colocar essa vermelha aí, porque esse lençol tem uns traços vermelhos, né, nossa, eu amo, gente, fica muito lindo, eu amo arrumar a cama assim. Então é isso, gente. Eu vou finalizar o vlog com vocês. Vou tomar um banho agora. Vou descansar um pouquinho. Deixa eu ver que horas tem. Agora são 6 horas, então eu vou ver se eu faço a janta lá para umas 7h30, né? Vou fazer aquela linguiça de forno mesmo, porque às vezes eu faço domingo, mas a gente também, se tá com vontade de comer essas coisas, seja dia de semana, eu também faço, né? Geralmente eu faço ele com a linguiça com batata, mas você pode também fazer sem a batata, você vai cozinhar da mesma forma, né, no forno. E aí é isso que eu vou estar fazendo, vocês já até viram em vlog, eu acho que eu já fiz até, se eu não me engano, separadinho o vídeo, assim, mostrando, né, que é aquela linguiça de churrasco que eu mostrei até no vídeo de compras, aí coloco batata, tá? Então hoje foi mais focado, assim, na faxina, né? Foi uma faxina rápida, é porque a gente, eu acabo pausando, né, pra fazer o almoço, pra arrumar a cozinha, pra levar o filho na escola, né, auxiliar eles se arrumar, levar, então... Isso acaba dando uma, digamos que a gente demora um pouquinho mais. E quando a gente grava também, para poder posicionar a câmera aí para vocês, né? Então, mas até que foi uma faxina rápida, né? Não deixa de ser uma faxina. Beijão, gente, mais uma vez, e agradeço o carinho de sempre, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!